gente está no momento de recepcionar as equipes, né? Onde a gente conversa com elas, né? Esse momento gostoso de degustação dos nossos patrocinadores, dos produtos. E também a gente entrega o kit atleta, o tão esperado mapa, né? Que eles ficam ansiosos para conhecer o percurso. E aí depois a gente vai para uma reunião para informar um pouquinho sobre a prova, questões técnicas de segurança, para depois ir para a largada. Largamos do Forte São Diogo, sentido a praia, ao Forte Santa Maria, onde os atletas pegaram os caiaques e aí sim iniciaram a etapa de canoagem no sentido da ilha de Itaparica. Logo na largada a gente não via mais ninguém, né? Rapidinho as equipes meio que se dividiram ali. E daí, como a gente não viu mais, a gente não esperava estar em primeiro, não. Achava que estava lá em terceiro, quarto, porque a gente veio fazendo muita força, né? E não errou. A gente veio certinho, não erramos nada. Caramba, nunca mais quero remar na minha vida. E você tá pensando que isso aqui foi o pior? Se segura que você vai ver o track. Mil vezes correndo até a morte, até a perna soltava. Tava 10, viu galera? 10. A gente avisou que esse trek estava bem cavernoso, casca grossa, a navegação bem truncada, mas também a gente parte do princípio de que se algumas equipes completaram é porque é possível. Aqui é um local da prova onde os atletas chegam de caminhada, né, na modalidade de trekking e pegam a bicicleta, seguindo pelas trilhas desse magnífico município, por essas serras valiosíssimas, beirando também o Rio Paraguaçu. Depois disso aí, eles vão fazer uma natação de 500 metros. E a partir dali, continua a prova em trekking, depois novamente em bike, até fazer o trecho final de canoagem, chegando em São Francisco do Conde. Chegando mais uma equipe, a gente tá ligadão aqui, eu não posso nem tirar o foco deles, porque eu, com o meu strobe aqui, que estou orientando o ponto de chegada deles. More than love is me.
condição mais de pegar uma caída, a não ser que eles se percam ou alguma coisa do tipo. E quem vem atrás vem muito atrás. Né? Domingão, galera, dia 25 de abril, estamos em São Francisco do Conde, essa terra abençoada pela Bahia de Todos os Santos. E aqui, local de chegada do Running da Aventura 2010. Tem que ter sangue no olho, tem que dar sangue.